bom com que Júpiter ainda não tenha afligido nossa vida infeliz. Não há aprovação, sem falar de outras desditas nossas, por mais funesta ou ignominiosa que não se encontre em nossa comum desgraça. Tu sabes, do edital, que o rei acaba de expedir e proclamar por toda a cidade. Já o conheces, sem dúvida. Não sabes da afronta que nossos inimigos prepararam para aqueles a quem mais amamos. Ó, Antígona, nenhuma notícia agradável ou funesta chegou ao meu conhecimento. Depois da perda dos nossos dois irmãos, mortalmente feridos em luta um pelo outro, tendo fugido esta noite o exército de Argos, nada mais vejo que possa concorrer para aumentar nossa felicidade, nem nossos sofrimentos. Eu já sabia. Chamei-te até aqui, fora do palácio, para que só tu possas ouvir o que tenho a te dizer. Mas o que é? Tu me pareces preocupada. Certamente. Pois não sabes que Creonte concedeu a um de nossos irmãos e negou ao outro as honras da sepultura. Dizem que inumou a Etéocles como era de justiça e de acordo com os ritos, assegurando-lhe um lugar condigno entre os mortos. Que quanto ao infeliz Polinício, ele proibiu aos cidadãos que encerrem o corpo no túmulo e sobre este derramem suas lágrimas. Quer que permaneça insepulto, sem homenagens fúnebres e presa de aves carniceiras. Tais são as ordens que a bondade de Creonte impõe a mim, como também a ti. E eu afirmo, ele próprio virá a este sítio comunicá-las a quem ainda as ignore. Disso fazer-lhe grande empenho e ameaça a quem quer que desobedeça de ser apedrejado pelo povo. Tu ouviste o que eu te disse. Virá o dia em que veremos se tens sentimentos nobres ou se desmentes teu nascimento. Mas, minha pobre irmã, em tais condições em que te posso eu valer, quer por palavras, quer por atos? Quererás auxiliar-me. Agirás de acordo comigo. A que perigos pensas arriscar-te ainda? Que pretendes fazer? Ajudarás estes meus braços a transportar o cadáver. Queres tu realmente sepultá-lo? Embora isso tenha sido vedado a toda a cidade. Uma coisa é certa. Polinício era meu irmão. E teu também, embora recuses o que eu te peço. Não poderei ser acusada de traição para com o meu dever. Feliz, apesar da proibição de Creonte. Ele não tem o direito de me coagir e abandonar os meus. Ai de nós, pensa, minha irmã, em nosso pai Édipo. Como morreu esmagado pelo ódio e pelo infortúnio quando inteirado dos crimes que praticara, arrancou os olhos com as próprias mãos. E também em sua mãe e esposa, visto que foi uma das coisas que pôs fim à sua vida através da forca. Em terceiro lugar, em nossos irmãos, que no mesmo dia morreram os dois desgraçados, dando-se a morte reciprocamente. E agora que estamos a sós, pensa na morte ainda mais terrível que teremos se contrariarmos o decreto e o poder de nossos governantes. Convém não esquecer ainda que somos mulheres e, como tais, não podemos lutar contra homens. E também que estamos submetidas a outros mais poderosos e que nos é forçoso obedecer às suas ordens, por muito dolorosas que nos sejam. De minha parte, pedindo aos nossos mortos que me perdoem, visto que sou obrigada a obedecer aos que estão no poder. É loucura tentar aquilo que ultrapassa nossas forças. Não insistirei mais! E ainda que mais tarde queiras ajudar-me, já não me darás prazer algum. Faze tu o que quiseres. Quanto a meu irmão, eu o sepultarei. E será um belo fim se eu morrer tendo cumprido esse dever. Querida, como sempre fui por ele, com ele repousarei no túmulo, com alguém a quem amava. E meu crime será louvado, pois o tempo que terei para agradar aos mortos é bem mais longo do que o consagrado aos vivos. Hei de jazer sob a terra eternamente. Quanto a ti, se isso te apraz, desprezas as leis divinas. Não! Não as desprezo! Mas não tenho forças para agir contra a frente da cidade. Invoca esse pretexto. Eu erguerei um túmulo para meu irmão muito amado. Pobre infeliz, eu me aflijo por ti. Não temas por minha vida. Trata de salvar a tua. Ao menos não digas a ninguém o que vais fazer. Guarda segredo que eu
estudiosa silenciando do que se disseres a todos o que eu quero fazer. Tu parece desejar com o coração ardente que nos causa calafrios de pavor. Só sei que cumpra a vontade daquele da quem devo agradar. Se tu o fizeres. Mas o que desejas é impossível. Quando me faltarem as forças, eu cederei. Mas não é prudente tentar o que é irrealizável. Visto que assim falas, eu te odiarei. E serás odiosa também, eu morto, junto a quem serás um dia depositada e com razão. Vamos, deixa-me com minha temeridade afrontar o perigo. Meu sofrimento nunca há de ser tão grande quanto gloriosa será a minha morte. Já que assim queres, vai! Bem sabes que cometes um ato de loucura. Faz prova sua dedicação por aqueles a quem amas. Aproximando-se como uma avalanche imensa, orgulhosos com o retinir de suas armas, ele brandiu sua chama invencível e derrubou de nossas cumeiras o invasor já pronto a gritar: Vitória! E ele caiu por terra. Que novo tenta! Com as tochas nas mãos, no delírio de uma dor frenética, ele se havia tirado com o ímpeto da mais furiosa tempestade. Mas foi baldado seu esforço. Os golpes do poderoso Marte, nosso aliado, deram-lhe outro destino. Sete chefes lutando diante das sete portas, combatendo iguais contra iguais, deram a Júpiter, vitorioso, o tributo de suas armas de bronze, ao passo que dois infelizes, filhos do mesmo pai e da mesma mãe, ergueram um contra o outro suas lanças soberanas e deram-se reciprocamente à morte. Mas a gloriosa vitória veio enfim e recompensou o amor que lhe dedica a Tebas, a cidade possuidora de numerosos carros. A guerra acabou, esqueçamos-la, pois, visitemos todos os templos dos deuses e seja nosso guia Baco, que faz tremer a terra tebana. Geral, esta assembleia de anciãos.
abalada por um vendaval. Dera-nos a segurança e a calma. Fostes aqui reunidos por meus arautos, porque sempre venerastes o trono de Laio. Bem assim, durante o reinado de Édipo, e mesmo após sua morte, conservastes constante fidelidade a seus filhos, visto que esses filhos, por um duplo destino, pereceram no mesmo dia, ferindo e feridos, ambos por suas próprias mãos criminosas. Cabe-me ocupar o trono e exercer o poder dos que já não vivem, pelo direito que me advém do parentesco que a eles me ligava. Ora, é impossível conhecer a alma, o sentir e o pensar de quem quer que seja, se não ouvimos agir com autoridade, aplicando as leis. Em minha opinião, aquele que, como soberano de um Estado, não se inclina para as melhores decisões e se abstém de falar, cedendo a qualquer temor, é um miserável. Quem preza um amigo mais do que a própria pátria, esse merece desprezo. Que subter, que tudo vê, saiba que não me calarei se vira ruína e não o bem-estar de nosso povo. E jamais considerarei meu amigo quem for um inimigo do meu país. Obedecendo a estes princípios, é que desejo promover a felicidade de Tebas. E com esse mesmo espírito, ordenei que fosse tornado público meu decreto concernente aos filhos de Édipo. Eteocles, que lutando em prol da cidade, morreu com inigualável bravura, seja, por minha ordem expressa, devidamente sepultado, e que se lhe consagrem todas as oferendas que se depositam sobre a terra para os mortos mais ilustres. Quanto a seu irmão, quero dizer, Polinice, que só retornou do exílio com o propósito de destruir totalmente pelo fogo o país natal e os deuses de sua família, ansioso por derramar o sangue dos seus e reduzi-los à escravidão, declaro que fica terminantemente proibido honrá-lo com um túmulo ou de lamentar sua morte. Que seu corpo fique insepulto para que seja devorado por aves e cães e se transforme em objeto de horror. Eis aí como penso. Jamais os criminosos obterão de mim qualquer honraria. Ao contrário, quem prestar benefícios a Tebas terá de mim, enquanto eu viver e depois de minha morte, todas as honrarias possíveis. Assim te agrada tratar, ó Creonte, filho de Meneceu, o inimigo e o amigo deste país. Tu és o senhor e a ti compete impor a lei que lhe convier, tanto aos vivos como aos mortos. Zelai agora pela fiel execução de minhas ordens. Aos mais jovens deves confiar esse encargo. Já tenho servos encarregados de guardar o morto. Que mais nos ordenais, então? Que não tenhais piedade para com aqueles que infringirem minhas ordens. Ninguém é louco a ponto de desejar a morte. Tal será, com efeito, a consequência. Mas, pela ambição que estimula, o desejo do ganho, muitas vezes, põe a perder os homens. Oh, príncipe! Não vos direi que o ardor me fatigou, nem que me apressei em vir ter aqui. Muitas vezes em caminho, hesitante parei a fim de refletir, e me voltei disposto a desistir. Meu espírito a mim mesmo dizia: por que vais, desgraçado? Aonde serás castigado assim que chegares? Ou então, ó infeliz, tu ficas aí. E se Creonte souber disso por outro, como serás punido? Assim pensando, retardei-me no percurso, que me pareceu longo. Resolvi por último vir de qualquer forma, e posto que pouco tenho a dizer.
Falarei, seja como for. Chego animado pela esperança de que nada me acontecerá que não seja vontade do destino. Mas o que é que te causa tanta perturbação? Antes de tudo, quero declarar o que me diz respeito. Não fui eu que fiz a coisa. Não sei quem a fez e, portanto, não é justo que eu sofra o menor mal. Afinal, falas ou não, decide-te para que te retires em seguida. Nesse caso, eu falo. Um desconhecido acaba de sepultar o corpo de Polinice e desapareceu após ter depositado terra seca sobre a sepultura, realizando os ritos necessários. O que dizes tu? Ah! Quem teve tamanha audácia? Não sei! Em parte alguma se ouviu a pancada de enxadas ou de cavadeiras. A terra é dura, seca, sem fenda, sem sinal de rodas. O culpado não deixou vestígios. Quando o primeiro guarda do dia entrar em serviço, descobriu o que estava feito. E todos nós ficamos estarrecidos pela surpresa. Não se via o morto. Embora não estivesse enterrado, mas apenas coberto por uma camada de terra. Nenhum vestígio de cão ou de animal feroz que o tivesse arrastado. Nós, os guardas, proferimos recíprocas injúrias, cada qual acusando os demais, agredindo-nos mutuamente sem que surgisse ninguém para nos acalmar. Na verdade, cada um é um pouco culpado, mas disso ninguém queria convencer-se. Todos alegando ignorar como aquilo aconteceu. Já nos dispunhamos a tomar nas mãos o ferro em brasa, a saltar pelo fogo, a fim de jurar pelos deuses. Como não sabíamos quem ordenou, nem quem executou aquilo. Por último, alguém falou de forma que convenceu a todos e temerosos, curvamos a cabeça. Não podíamos contradizer, nem sugerir ideia melhor para que nos safássemos do perigo. E o que se propunha? Que viéssemos contar-te tudo o que se passara, nada te ocultando. Tua opinião prevaleceu e a mim, que sou mesmo um caipora, designou minha sorte a tomar a meu cargo essa ótima comissão. Eis porque veio a tua presença, bem contra a minha e a tua vontade, visto que ninguém gosta de um portador de notícias ruins. Ó príncipe, não teriam os deuses resolvido que isso acontecesse? É o que estou pensando desde algum tempo. Cala-te! Antes que me irrites com tais palavras! Se não queres passar por imbecil ou por caduco, dizes coisas revoltantes, admitindo que os deuses se interessem por esse morto. Seria para honrá-lo com sepultura que eles inumaram esse homem, tratando com um benemérito a quem veio disposto a incendiar os templos com os tributos que lhes eram prestados? E para revolucionar seu país e as leis? Por acaso, já viste honrarem os deuses a criminosos? Seria absurdo! Mas das ordens que hei dado, tem havido desde algum tempo cidadãos que assumem de má vontade e logo que delas têm conhecimento, murmuram contra mim, sacodem a cabeça às ocultas em sinal de desacordo e não querem sujeitar-se como convém à minha autoridade. Foram estes, eu sei muito bem, os que corromperam os guardas e os induziram a fazer o que fizeram. Não há para os homens invenção mais funesta do que o dinheiro. Ele é que corrompe as cidades, afasta os homens de seus lares, seduz e conturba os espíritos mais virtuosos e os arrasta à prática das mais vergonhosas ações. Em todos os tempos tem ensinado torpezas e impiedades. Quem quer que haja premeditado este crime, mais cedo ou mais tarde, será punido. Se Júpiter é venerado por mim, fica o sabendo tu.
primo, sob juramento, se não descobrides quem deu sepultura ao morto, se não trouxerdes o culpado à minha presença, o Hades não será o bastante para vos receber. Sereis suspensos em vida até que confesseis vosso crime. Sabereis assim de que mãos se deve receber o dinheiro e aprendereis que nem de tudo se deve esperar e merecido proveito. Os ganhos ilícitos têm causado muito maior número de prejuízos do que de vantagens. Permite que te dirijas ainda uma palavra, eu devo retirar-me. Não sabes que tua voz me é insuportável? É só os ouvidos ou no íntimo da alma que minha voz te faz mal. Não vejo para quem ficar o local exato onde sinto esse desgosto. É que o criminoso te feriu o coração. Eu somente os ouvidos. Parece-me, na verdade, que tu nasceste para tagarela. Sim, mas não fui eu que pratiquei o crime! Vai-te embora! Vendeste-te por dinheiro, com certeza. É estranho como um homem que presume tudo descobrir. Descobre coisas que não existem. Podes agora gracejar acerca do que eu descubro ou não. Mas se vós, os guardas, não me indicares o culpado, havereis de saber que os lucros desonestos causam sempre contrariedades. Sim. Que tratemos de achar o criminoso. Mas se o apanharemos ou não, isso é que cabe ao destino decidir. E não há perigo de que me vejas aqui novamente. Aliás, deste apuro que vem contra a minha expectativa, como livrar-me ainda? E deverei aos deuses uma gratidão infinita! Infeliz filha de um desgraçado pai, de Édipo.
por desobediência alguma ordem real? Surpreenderam-te, talvez, na prática de alguma ação criminosa? Eis aqui! Aquela que fez a extraordinária proeza. Nós a surpreendemos no momento em que concluía a inumação do cadáver. Mas onde está Creonte? Jurar coisa alguma. Uma segunda opinião pode desmentir a primeira. Dificilmente eu consentiria em voltar aqui, tanto me aterraram suas ameaças. Mas sempre é mais sensível uma alegria que não se espera. Eis-me de volta, embora tivesse jurado o contrário. Eis-me de volta com esta jovem, que foi por nós surpreendida no momento em que concluía a inumação do cadáver. E desta vez, não fui escolhido pela sorte. Eu mesmo fiz a descoberta, e agora, ó príncipe, visto que ela está em tuas mãos, interroga, obriga a confessar o teu crime. Quanto a mim, devo ser livre de qualquer acusação ou castigo. Tu a conduzes, sim, mas como e onde aprendeste? Por suas próprias mãos estava dando sepultura ao morto. Tu já o sabes. E tu compreendes o alcance do que está dizendo? Tens absoluta certeza do que dizes? Sim! Foi ela que, apesar de tua proibição, estava dando sepultura ao morto. Não está claro o que estou dizendo. Mas, como foi que a viste e a surpreendeste? Eis como tudo se passou. Logo que voltei, preocupado com as terríveis ameaças que me fizeste. Nós retiramos toda a terra que cobriu o morto, deixando descoberto o corpo já em decomposição. E fomos nos postar no alto dos cômodos que é em torno, ao alcance da brisa, a fim de que não nos atingisse esse mau cheiro. Cada um de nós excitava os companheiros à vigilância, censurando rudemente quem quer que não se mostrasse atento. E isso durou até que o disco solar alcançou o meio do céu e o calor se tornou ardente. E nesse momento, uma ventania fortíssima ergueu um turbilhão de poeira, varrendo toda a região, arrancando folhagem das árvores. Todo o céu escureceu. E nós, com os olhos cerrados, esperávamos o fim desse flagelo divino. Quando ele cessou, vimos esta jovem! Ela soltava agudos gritos como um pássaro desesperado ao ver desaparecer os filhos do ninho deserto, assim, à vista do cadáver desenterrado. Ela, gemendo, proferiu maldições tremendas contra os autores do sacrilégio. E em suas mãos trazou uma porção de areia seca. E erguendo um vaso cincelado, faz sobre a cabeça do morto uma tríplice libação. Nesse momento, nós nos precipitamos. Juntos a agarramos sem que ela demonstrasse o menor susto. E interrogamos-a sobre o que acabara de fazer e o que fizera antes. E ela nada negava. O que me alegrou e me entristeceu ao mesmo tempo. Com efeito, é motivo de alegria escapar alguém de uma desgraça. Mas é causa de desgosto fazer com que nela caiam pessoas amigas. Ah, enfim! Isso tem menos importância que a minha salvação. Ó, tu que mantens os olhos no chão, confessas ou negas ter feito o que ele diz? Confesso o que fiz. Confesso claramente. Podes ir para onde quiseres, livre da acusação que pesava sobre ti.
apesar disso, tiveste a audácia de desobedecer a essa determinação? Sim, porque não foi Júpiter que a promulgou. E a justiça, a deusa que habita com as divindades subterrâneas, jamais estabeleceu tal decreto entre os humanos. Nem eu creio que teu édito tenha força bastante para conferir ao mortal o poder de infringir as leis divinas, que nunca foram escritas, mas são irrevogáveis, que não existem a partir de ontem ou de hoje, são eternas, sim, e ninguém sabe desde quando vigoram. Tais decretos, eu que não temo o poder de homem algum, posso violar sem que por isso me venham a punir os deuses. Que vou morrer, eu bem sei, é inevitável, e morreria mesmo sem a tua proclamação. E se morrer antes do meu tempo, isso será para mim uma vantagem, devo dizê-lo. Quem vive como eu, no meio de tão lutuosas desgraças, que perde com a morte. Assim, a sorte que me reservas é um mal que não se deve levar em conta. Muito mais grave teria sido admitir que o filho de minha mãe já desse sem sepultura. Tudo mais me é indiferente. Se te parece que cometi um ato de demência, talvez mais louco quem me acusa de loucura. Com seu caráter indomável, esta jovem revela que descende de um pai igualmente inflexível. Ela não se deixa dominar pela desgraça. Fica-o sabendo, pois, os espíritos mais rígidos são, precisamente, aqueles que se deixam abater. O ferro, tão duro, vem a ser, quando aquecido, o metal que mais facilmente se pode envergar e romper. Tenho visto cavalos fogosos que um simples freio subjuga. Caráter altaneiro quando se está à mercê de outrem. Esta criatura agiu temerariamente desobedecendo as leis em vigor. E para agravar com uma segunda ofensa a primeira, acaba de se gloriar do ato que praticou. Eu não seria mais um homem e ela é que me substituiria se esta atitude que assumiu ficasse impune. Mas seja ela filha de minha irmã Jocasta, e portanto mais vinculada a mim que o próprio Júpiter do meu lar, ela e sua irmã não escaparão à sorte mais funesta, porque acuso a outra de haver igualmente premeditado o enterramento do irmão. Chamai-a! Eu a vi no palácio há pouco, desvairada, fora de si. Muitas vezes o espírito que pensa em executar uma ação perversa se deixa atrair por sua perturbação antes de realizá-la. Mas detesto também aquele que, culpado de um crime, procura dar a este um nome glorioso. Visto que já me tens presa, que mais queres tu além da minha morte? Nada mais. Com isso, já me darei por satisfeito. Por que demoras, então? Em tuas palavras, tudo me causa horror. E assim seja sempre. Também todos os meus atos te serão odiosos. Que maior glória posso eu pretender do que a de repousar no túmulo de meu irmão? Este povo confessaria que aprovo o que eu fiz e o terror não lhe tolhesse a língua. Mas um dos privilégios da tirania consiste em dizer e fazer o que quiser. Em Tebas, só tu assim consideras as coisas. Eles pensam como eu, mas para te agradar silenciam. E tu não te envergonhas de emitir essa opinião? Não vejo de que me envergonhe em prestar honras fúnebres a alguém que nasceu do mesmo ventre materno. E por acaso, não era teu irmão também o outro que morreu? Sim, era filho do mesmo pai e da mesma mãe. Então, por que prestas a um essa homenagem que representa uma impiedade para com o outro? Asseguro de que esse outro que morreu não faria tal acusação. Sim! Visto que se honraste com tua ação, aquele que se tornou criminoso. O que morreu também não era seu escravo, mas seu irmão. No entanto,
após sua morte. Eu não nasci para partilhar de ódios, mas somente de amor. Desce, pois, a sepultura. Visto que queres amar, ama aos que lá encontrares. Enquanto eu vivo for, nenhuma mulher me dominará. Os mais corajosos fogem quando sentem que a morte os ameaça.
não provaram o fruto do mal. Quando os deuses abalam uma família, o infortúnio se atira sem descanso sobre seus descendentes. Tal como as ondas do mar, quando batidas pela tempestade, revolvem a terra escura das profundezas do abismo. E as praias gemem com o fragor das vagas que rebentam. Vemos há muito tempo acumularem-se os males na família dos labidácidas, prolongando as desgraças das gerações extintas, nas gerações que vêm surgindo. Um Deus os persegue cruelmente. Não há possibilidade de salvação. O fraco luar de esperança que se sentia nos últimos ramos da família de Édipo acaba de ser extinto por uma saraivada de palavras imprudentes, de ódio e desvario. E esses ramos cortam-os a foice impiedosa dos deuses infernais. Ah, Júpiter! Que orgulho humano poderá jamais te vencer? Nem o sono que se entregam todos os mortais, nem o curso incessante dos anos, nada sustém o teu poder. Isento da velhice, tu reina, Senhor Supremo, sob o cume brilhante do Olimpo. Por toda a eternidade prevalecerá essa lei. Não haverá nunca na vida humana grandeza ou falsa que não se misture um travo de alguma desgraça. A frágil esperança será um bem para muitas criaturas, mas será para outras uma ilusão apenas, uma ilusão de seus anelos. O homem, que tudo ignora, deixa-se levar por ela, até que sinta queimar os pés em alguma brasa. Sabiamente nos diz este preceito antigo: o mal se afigura um bem para aqueles a quem a divindade quer arrastar à perdição. Pouco tempo ele viverá isento da desgraça. A única razão pela qual os homens desejam que nasçam e cresçam em sua casa
tenha rigoroso na decisão de seus casos domésticos, será também justo no governo do Estado. Quem, por orgulho e arrogância, queira violar a lei e sobrepor-se aos que governam, nunca merecerá meus elogios. O homem que a cidade escolheu para chefe deve ser obedecido em tudo, quer seus atos pareçam justos, quer não. Quem assim obedece, estou certo, saberá tão bem executar as ordens que lhe forem dadas, como comandar por sua vez. E será na guerra um aliado valoroso e fiel. Não há calamidade pior do que a rebeldia. Ela é que arruína os povos, perturba as famílias e causa derrota dos aliados em campanha. Ao contrário, o que garante os povos, quando bem governados, é a voluntária obediência. Cumpre, pois, atender à ordem geral e não ceder por causa de uma mulher. Melhor for, em caso tal, ser derrubado do poder por um homem. Ninguém diria, então, que as mulheres nos venceram. Se nossa mente não se enfraqueceu com a idade, parece-nos razoável tudo o que dizes. Meu pai, ao dotar o homem da razão, os deuses concederam-lhe a mais preciosa dádiva que se pode imaginar. Será por acaso certo tudo o que acabas de me dizer? Eu não sei! E apraz aos deuses que eu não saiba nunca! No entanto, outros há que podem ter outras ideias. De qualquer forma, é no teu interesse que me julgo no dever de examinar o que se diz, o que se faz e as críticas que circulam. Teu semblante causa temor ao homem do povo quando esse se vê forçado a dizer o que não te é agradável ouvir. Quanto a mim, ao contrário, posso examinar as ocultas, como a cidade inteira deplora o sacrifício desta jovem. E como na opinião de todas as mulheres, ela não merece a morte por ter praticado uma ação gloriosa. Seu irmão jazia sepulto. Ela não quis que ele fosse espedaçado pelos cães famintos ou pelas aves carniceiras. Por acaso não merece ela uma coroa de louros? Eis o que todos dizem reservadamente. Para mim, meu pai, com prosperidade é o bem mais precioso. Que mais belo florão podem ter os filhos do que a glória dos pais? E que melhor alegria pode ter um pai do que a glória dos filhos? Mas não creias que só tuas decisões sejam acertadas e justas. Todos quanto pensam que só eles têm inteligência e o dom da palavra e um espírito superior, a esses, quando de perto os examinamos, mostrar-se-ão inteiramente vazios. Por mais sábios que os julguemos, não há demérito em aprender ainda mais e não persistir em juízos errôneos. Quando as torrentes passam, engrossadas pelos aguaceiros, as árvores que vergam conservam seus ramos e as que são arrancadas pelas raízes. O piloto, que em plena tempestade teme em conservar abertas as velas, faz emborcar o navio e lá se vai com a quilha exposta ao ar. Cede, pois, no teu íntimo e revoga o teu édito. Se apesar de minha idade, velhice permitir um parecer, eu direi que o homem que possui toda a prudência deve levar vantagem aos outros. Mas como tal virtude nunca se encontra, manda o bom senso que aceitemos os conselhos dos demais. Príncipe, visto que ele propõe medidas de moderação e prudência, convém ouvi-lo. De parte, vós falastes muito bem. Devo eu, na minha idade, receber conselhos de um jovem? Ouve somente os que parecerem justos. Sou moço ainda, é evidente. Nós devemos atender às razões e não à idade. Terei eu, então, de honrar a quem se mostrou rebelde? Nunca procurei que respeite a quem houver praticado mal. E por acaso não foi um crime o que ela fez? Não é assim que pensa o povo de Tebas. Com que, então, cabe a cidade impor-me as leis a que devo
há estado algum que pertença a um único homem. Não pertence à cidade, então, a seu governante? Só num país inteiramente deserto terias o direito de governar sozinho. Pense em ver que se tornou aliado dessa mulher. Só se tu te supões mulher, porque pensando em ti que assim falo. Miserável! Por que te mostras em desacordo com teu pai? Por que te vejo renegar os ditames da justiça? Por acaso eu a ofendo, sustentando minha autoridade? Mas não a sustentas, calcando aos pés os preceitos que emanam dos deuses. Criatura vil, que se põe a serviço de uma mulher. Nunca me viste, nem me verás jamais ceder a prazeres indignos. Seja como for, todas as tuas palavras são em favor dela. São por ela sim, como são por ti e por mim, e pelos deuses imortais. Essa mulher, tu nunca desposarás viva. Ela morrerá, eu sei, mas sua morte é de causar uma outra. Tens coragem de recorrer a ameaças? Ameaças pode haver. Combatemos razões tão frívolas. Tu pagarás caro tuas lições de prudência, insensato. Queres só falar e nada ouvir? Escravo de uma mulher, não me perturbes com tua tagarelice. Se tu não fosse meu pai, eu diria que perdeste o senso. Sim, pelo Olimpo. Fica-o sabendo bem. Tu não te alegrarás por teres censurado e ultrajado assim. Guardas! Guardas! Traga aquela mulher odiosa para que morra imediatamente! Em minha vista e na presença de seu noivo. Não! Em minha presença ela não morrerá! E tu nunca mais me verás diante de ti. Descarrega os teus furores por sobre aqueles a quem a isto se sujeitam! Thank you.
cidadãos de Tebas. Minha pátria, vede-me em caminho para o atalho fatal, contemplando pela última vez a luz rutilante do sol. Plutão me arrasta, viva, às margens do Aqueronte, sem que eu haja sentido os prazeres de Meneu, cujos cantos jamais se ouvirão por mim. O Aqueronte será meu esposo. Tu irás, pois, coberta de glória a essa mansão tenebrosa dos mortos, sem que tenha sofrido as doenças e sem que recebas a morte pela espada, por sua própria vontade, única entre os mortais, vais descer ao Hades. Ouvi contar a morte dolorosa da infeliz Frígia, a filha de Tântalo, sobre o Monte Cípere. Uma camada de pedra a circundou, como uma era indissolúvel. E dizem que de sua fronte petrificada e coberta de neve, jorravam lágrimas sem fim alagando-lhe o peito. Assim também quero o destino que eu vá, em vida, repousar num túmulo de pedra. Nilve era uma divindade e descendia dos deuses, mas nós somos humanos e filhos de mortais. Portanto, quando não mais viveres, será uma glória para ti que recordem sempre que tiveste uma sorte igual a de seres divinos, tanto na vida como na morte. Ai de mim! Zombam de minha desgraça! Pelos deuses imortais! Por que não esperam eles que eu morra? Por que me insultam na presença de todos? Ó, cidade tebana! Ó, felizes habitantes de minha terra! Ó, fontes do Dirceu! Ó, muros sagrados de Tebas! A vós, pelo menos, eu tomo por testemunhas. Vede como e sem que sejam ouvidas lamentações de meus amigos. Como e por que me costrei e sou levado a um covil de pedra, a um túmulo de nova espécie? Nem com os vivos, nem com os mortos. Por tua demasiada audácia, minha filha, tu ofendeste a autoridade. Talvez sofras para espiar o crime de seu pai. Dolorosas recordações tu me trazes, renovando as angústias sem fim que tenho sofrido por meu pai, por nosso destino, pelo infortúnio minado dos labidácidas. Ó, funesto casamento de minha pobre mãe, união com meu desgraçado pai que lhe devia vida. De que míseros progenitores eu nasci? E será por eles que, maldita, sem ter sido desposada, eu caminho para seu futuro. Meu irmão, que desastrado casamento tu fizeste? Tua morte é que me faz perder a vida. Ação piedosa é prestar culto aos mortos. Mas quem exerce o poder não quer consentir em ser desobedecido. Meu caráter voluntarioso causou tua perda. Sem que chore por mim. Sem amigos. Sem cânticos de Meneu. Desgraçada, sou conduzida nesta fúnebre viagem. A luz do sol já não mais poderei ver. Que ninguém lamente minha sorte. Que ninguém suspire por mim. Sabeis vós que estas lamentações e estes gemidos antes da morte não teriam fim se o condenado os pudesse prolongar indefinidamente? Por que não a levais já? E já! Encerrai-a como vos ordenei, na cavidade de pedra, para que morra ou fique sepultada viva em tal abrigo. Para nós, nenhuma culpa haverá na morte dessa jovem. Ela, porém, nunca mais poderá aparecer entre os viventes. Ó túmulo! Ó leito nupcial! É
última que desço ao Hades, antes do termo natural de meus dias. Lá, ao menos, tenho a esperança de que minha chegada agradará meu pai, a minha mãe, e também a ti, meu irmão querido. Quando morrestes, eu, com minhas próprias mãos, cuidei de vossos corpos. Sobre eles fiz libações fúnebres. E hoje, Polinice, porque dei sepultura a teus restos mortais, eis a minha recompensa. Creio, porém, que no parecer dos homens sensatos eu fiz bem. Com efeito, nunca por um filho, se fosse mãe, ou pelo marido, se algum dia lamentasse a morte de um esposo, eu realizaria semelhante tarefa, contrariando a proibição pública. E por que razão assim penso? Porque eu poderia ter outro esposo morto primeiro, ou outros filhos se perdesse o meu. Mas uma vez mortos, meu pai e minha mãe, nunca mais teria outro irmão. Eis aí porque te prestei estas honras. E porque, na opinião de Creonte, eu pratiquei um crime, um ato incrível, meu querido irmão. E agora sou arrastada, virgem ainda, para morrer, sem que eu haja sentido os prazeres do amor e da maternidade. Abandonada por meus amigos, caminho viva ainda para a mansão dos mortos. Deuses imortais! A qual de vossas leis eu desobedeci? Mas de que serve implorar aos deuses? Que auxílio deles posso eu receber? Se foi por minha piedade que atraí sobre mim o castigo reservado aos ímpios? Se tais coisas merecem a aprovação dos deuses, reconheço que sofro por minha culpa. Mas se provém de meus inimigos, eu não lhes desejo um suplício mais cruel do que o que eu vou padecer. Sempre a mesma tempestade lhe agitará a alma sofredora. Tu vais se arrepender de sua lentidão. Pobre de mim, essa ameaça anuncia que minha morte não tarda. Não te animes na suposição de que podes retardar a execução de minhas ordens. Ó, cidade de meus pais! Terra Tebana! Ó deuses autores de minha raça! Vejo-me arrastada! Chefes tebanos, vede como sofre a última filha de vossos reis e que homens a punem por haver praticado um ato de piedade. Assim foi submetido à igual provação o ardoroso filho de Trias,
fizemos longa jornada juntos. Um de nós vê pelo outro. Bem sabeis que os cegos não podem caminhar sem um guia. E novas me trazes, velho Tiresias? Vou anunciá-las. Não deixe de crer em meus oráculos. Até agora tenho observado teus conselhos. Graças a isso, conseguiste encaminhar essa cidade por uma rota segura. E posso assegurar-te que deles muito me tenho valido. Sabe, pois, que novamente se tornou crítica a tua situação. Vai saber já o que os signos me anunciam. Estava eu sentado no venerando sólio augural, de onde poderia ouvir todos os presságios, quando ouvi um rumor confuso de pássaros que soltavam gritos estridentes, para mim incompreensíveis. Era fácil perceber-se o debater de suas asas. Logo em seguida, tentei experimentar o fogo no altar aquecido, mas as oferendas de Vulcano não subiam com labaredas claras. A cinza caía por sob as gorduras com odor desagradável. No ar enfumaçado, vaporizava-se o fel, enquanto ossos ficavam umedecidos pela banha que os revestia. Eis o que me dizia este menino. Os presságios não se ouviam, e os sacrifícios nenhum sinal nos davam. Meu guia é para mim o que eu quero ser para os outros. E essa desgraça iminente é causada por tuas resoluções. Os altares da cidade, as aras consagradas aos deuses, estão cheios dos pedaços da carne do infeliz filho de Édipo. Eis porque os deuses repelem nossas orações e rejeitam nossos holocaustos. Não se ergue a chama sob a vítima, e nem as aves soltam cantos de bom augúrio, visto que estão saciadas com o sangue humano. Pensa nisso, meu filho. O erro é comum entre os homens. Mas quando aquele que é sensato comete uma falta, é feliz quando pode reparar o mal que praticou e não permanece renitente. A teimosia produz imprudência. Cede diante da majestade da morte. Não profanes um cadáver. Que te servirá matar pela segunda vez a quem já não vive. Bem sabeis que sou dedicado a teus interesses. E é por minha dedicação que te aconselho. Que pode haver de mais oportuno que um conselho realizável. Ancião! Todos vós, arqueiros, dirigis contra mim vossas setas certeiras. Nem dos adivinhos estou livre. Meus próprios parentes me traem há muito tempo. Pois bem, empanturrai-vos em dinheiro, apoderai-vos de todo o ouro dos Sardes e do Indo. Mas nunca darei a este homem as honras da sepultura, ainda que as águias de Júpiter quisessem levar ao trono do Supremo Deus os restos de seu corpo. Eu, sem receio de tal profanação, não consentirei que o sepultem!
Quem saberá, talvez? Quem pode dizer? Quem queres tu dizer com essas palavras vagas? De quando sobrepuja a prudência os outros bens? Tanto quanto a imprudência é o maior dos males. No entanto, é precisamente o mal em que incorres. Não devo retrucar as impertinências de um adivinho. Mas é o que estás fazendo, visto que classifica as minhas predições como mentiras. Toda a raça dos adivinhos é interesseira. E a dos tiranos adora os proveitos, por mais vergonhosos que sejam. Sabes que é um rei que dirige tais palavras? Bem, o sei. Graças a mim, conseguiste salvar o Estado. És um adivinho esperto, mas tem prazer em proceder mal. Tu me obrigas a dizer o que tenho em mente. Pois fala, contanto que a ganância não te inspire. E é assim que supões que te falo? Sobre coisas que te dizem respeito? Por nenhum preço, ouves tu, me farás mudar de ideias. Está bem. Sabe, pois, que não verás o sol surgir no horizonte, muitas vezes, sem que pagues com a morte de um de teus descendentes o resgate de outra morte. Pois acaba de pôr sobre a terra uma criatura que vivia na superfície e a quem indignamente encerraste viva num túmulo. Por outro lado, tu retens longe dos deuses subterrâneos um cadáver privado de honras fúnebres e de sepultura. Tu não tens o direito de o fazer, nem tu, nem qualquer divindade celeste. É uma inaudita violência que praticaste. Eis porque as deusas vingadoras que punem os criminosos, as fúrias e os próprios deuses te espreitam. E vai sofrer os mesmos males que estás causando. Verifica se é por dinheiro que te faço esses prenúncios. Mais algum tempo e angustiosos lamentos de homens e mulheres se ouvirão neste palácio. Contra ti já se erguem as cidades irritadas, cujos altares estão poluídos pelas exalações dos cadáveres que não receberam sepultura, a não ser das aves e dos cães. São essas as setas que na minha indignação eu venho lançar contra ti. Tu não evitarás que elas se alcancem. Menino, leva-me de novo para minha casa. Ele descarregará sua raiva à custa de outros mais jovens, até que aprenda a dominar sua cólera e adquirir melhores sentimentos. Age com cautela, Creonte, filho de Meneceu.
tentei libertá-la. Agora sim, eu creio que é bem melhor passar a vida obedecendo às leis que regem o mundo. Continuamente os homens infelizes e os ditosos. Ninguém pode prever que destino está reservado aos mortais. Até pouco tempo, Creonte me parecia digno de inveja. Tinha conseguido libertar a terra Cadmeia de seus inimigos, assumiu o poder absoluto no Estado, dirigiu o povo, sentia-se refloir numa bela prole. Tudo está destruído! Quando os homens perdem a razão de ser de sua alegria, eu suponho que não vivem. São apenas cadáveres animados. Acumula em tua casa, se queres, riqueza sem conta. Vive com o falso de um rei. Mas se não possuis alegria, tudo isso não vale a sombra de uma fumaça, comparado a uma verdadeira felicidade. Que novas calamidades de nossos reis. Tu vês como eles estão mortos, e os vivos foram os causadores disso. Mas quem os matou? Quem foi a vítima? Fala! Emo morreu! A mão de um amigo derramou-lhe o sangue. A de seu pai, talvez?
pai por causa da morte de Antígona. Oh, adivinho! Como se realizou o que anunciaste? E se assim é, cumpre-nos aguardar o que vai ainda acontecer.